Tá piscando, tá gravando. Salve, salve, bom dia, bom dia. Firmeza total. E aí, sabadão, olha só a diferença, né, do trânsito da chegada a São Paulo. Então é isso aí, bom dia, bom dia. Fizemos um top speed aí, 280 por hora. É, Speakers, brother. Moto não é fácil, não. Infelizmente, não tem espaço para dar os 299, que é até onde ela vai marcar. É a nossa meta, aí vamos parar com essa história de top speed. Estamos meio velhinhos já para isso, né? Então é isso aí, lembrando que sábado que vem, domingo que vem, que é 16, esse agora, o de amanhã, o próximo, estaremos em Araraquara, Clube Telefônica. Aguardamos todos vocês lá, quem quiser fazer algum pedido especial de amortecedor de direção, manete, slider, peça nos vídeos aí. A gente lê quase todos os comentários. Sol brabo hoje, hein? Graças a Deus, mano. Mais um dia aí que vamos iniciar. Ó, o cara andando na marginal. É brincadeira, né, tio? Fala sério. E é o seguinte, cravamos aí 280 por hora com a mochila nas costas, né? Não é brincadeira. O bagulho é monstro. Que puta nave, mano. Fala sério, ela não se mexe. Veio fortona, firmona. Vai, numa naked de 280 por hora é complicado, hein, vai. Apesar que não senti muita ação do vento, não. Apesar também que só beliscamos, né, os 280. E não teve outro jeito. Então vai, tio, você vai pra esquerda, vai. Agradecendo a todos vocês aí que vem na minha garupa, que faz os seus comentários, que deixam lá suas mensagens positivas. Acho que falam mal e denigram a nossa imagem, The Blocks e Apagations. É, fazer o quê? Aí o cara falou lá, ó, Clebão, mas pô, se o cara discordar. Não, não é discordar, tio. É o cara vem me esculachar. Né? Esculachou? Pra que eu vou ter um cara desse no meu canal? É banido, tio. Fogueirinha, fogueirinha. Você tá entendendo? Então é isso. Agradecer ao Iago aí, lá da Shark da Zeus. Ganhamos uma pintura aí do neto do seu Cid Mosca, no capacete da Giovana. Vou ver se eu mando ele hoje pra lá. Infelizmente, o meu capacete Shark ainda não chegou. Radar, radar, radar. Que dia lindo, hein, brother? Fala sério, mano. Obrigado, rapaziada, lá no posto Ipiranga, lá de Indaiatuba, aquele posto que quando a gente vai pro Itaici ali, parei lá pra abastecer ontem a Tucson,
Caralho, os caras fizeram a maior festa. Obrigado, obrigado por esse carinho aí que todos vocês têm para comigo, para a minha família. E lembrando que estamos tentando fazer aí o maior encontro de motofilmadores já realizado aqui no Brasil, dia 3 de setembro em Indaiatuba. Algumas presenças já confirmadas. Carlos Gonzalez, Mike 9mm, estamos tentando trazer também Capitão Caverna. E todos vocês aí estão convidados, Fabinho da Hornet, Rudine da Hornet, Ibra da Phaser, ALN, Cachorro Motovlog. Enfim, todos vocês que filmam, fazem vídeos, estão convidados a participar para que nós num consenso geral possamos chegar aí a um... a um acordo para marcarmos aí no calendário uma data do dia do motofilmador. Tá um frio do cão, hein, tio? Só quem é mesmo pra andar de moto, mano. Tô com as pernas todas úmidas da neblina. Gastou hoje, hein? Vemos de mão no fundo, mano. Olha lá, tem dois pauzinhos só. Fazer o quê? Nossa meta é cravar o 299 aqui. E aí já era esse negócio de top speed, né? Vai pra onde mais? Pouca vergonha, né? Esse semáforo aqui. Porra, não dá pra entender, meu. Realmente não dá para entender. Bom dia. Tem uma nuvem no céu, hein? Que dia mais lindo, né? Graças a Deus. Pra casa. Acorda, Barra Funda! Acorda que nós chegou! Puta merda! 7:30, posto fechado! Ah, de brincadeira! Thank you.
É isso aí, obrigado, obrigado, até o próximo vídeo.